quando o tempo olhou pra nós. Eu não sabia que um instante podia se alongar até caber inteiro dentro de um olhar teu. Nem que o acaso tinha esse jeito disfarçado de parecer destino quando aconteceu. A cidade seguia no ritmo apressado e a gente inventando um tempo paralelo, onde cada segundo se recusava a passar, só pra não perder o que nascia em silêncio. Te encontrei sem procurar resposta alguma, e ainda assim tudo começou a fazer sentido, como se o mundo tivesse ensaiado 1000 vezes pra acertar exatamente naquele instante contigo. Não houve promessa, não houve aviso, só uma presença que ficou sem pedir licença e foi ocupando os espaços mais escondidos, onde nem eu mesmo sabia da existência. Você chegou como quem não quer nada, mas mudou a forma que eu vi o caminho, e sem perceber fui deixando pra trás tudo que antes parecia essencial sozinho. As horas começaram a ter outro peso, os dias ganharam um nome diferente, até o que doía ficou mais leve, só por saber que você estava presente. Mas nem tudo que cresce vem sem conflito, nem todo encontro é feito só de calmaria. Havia em nós um certo medo bonito de perder o que nem sabia se cabia, e a gente seguiu mesmo assim, entre certezas que nunca se firmavam e dúvidas que curiosamente aproximavam, como se o risco fosse parte do que nos ligava. Eu quis entender, você quis sentir, e no meio disso criamos um idioma que não precisava de explicação, porque o silêncio já traduzia a soma. Tive distante mesmo estando perto, como se existisse um mundo dentro de você que eu ainda não sabia atravessar, mas queria aprender sem te prender. E foi nesse espaço entre o querer e o respeitar que algo mais forte começou a nascer. Não era pressa nem urgência de definir, era a vontade sincera de permanecer. O tempo que antes passava despercebido começou a observar cada detalhe nosso, como se também estivesse curioso pra ver até onde aquilo podia ir sem esforço. E talvez tenha sido aí que tudo mudou, quando deixamos de tentar entender demais e simplesmente aceitamos o que vinha, sem precisar nomear o que nos traz. Porque nem todo sentimento precisa de rótulo, nem todo laço precisa de explicação. Algumas histórias só querem existir sem caber perfeitamente em definição, e a nossa seguiu assim, imperfeita, cheia de pausas, mas também de intensidade, sem roteiro, sem direção exata, mas com uma verdade difícil de ignorar de verdade. Se algum dia isso tudo se perder no caminho, ainda assim vai ter valido existir, porque existem contos que não são feitos pra durar, mas pra ensinar a gente a sentir. E eu aprendi que não se mede conexão com lógica, que não se controla o que nasce sem pedir, que o mais raro não é o que permanece intacto, mas o que transforma antes mesmo de partir. E se o tempo algum dia olhar pra trás, talvez ele reconheça o que aconteceu, não como algo que se perdeu no caminho, mas como algo que finalmente viveu. Que finalmente viveu.
Eu senti no ar, antes mesmo de entender, que alguma coisa em mim já te reconhecia. Não foi acaso, nem vontade passageira. Foi como se o tempo abrisse uma brecha naquele dia. Você chegou sem fazer alarde, mas mudou o eixo de tudo ao redor. E o que era dúvida virou caminho, sem precisar de explicação maior. Teu jeito tinha algo de futuro, como quem carrega o que ainda vai ser. E mesmo sem promessa nenhuma, eu já conseguia me ver em você. A cidade inteira seguia acelerada, mas quando a gente se encontrava, desacelerava também. Como se o mundo ficasse suspenso, só pra deixar claro o que nos convém. E não era sobre perfeição, era sobre encaixe improvável. Dois caminhos completamente soltos que se cruzaram de forma inevitável. Você falava com os olhos atentos e eu respondia sem precisar dizer. Porque certas conexões não pedem licença, elas simplesmente escolhem acontecer. E quando eu tentei entender o motivo, já não fazia mais sentido explicar. Porque o que cresce de forma verdadeira não precisa de lógica pra continuar. Então fica mais um pouco, deixa o instante se alongar, que o agora tem espaço pra tudo que ainda vai chegar. Não apressa o que é forte, nem tenta nomear. Tem coisa que só existe quando a gente deixa acontecer sem controlar. Eu vi no teu silêncio uma calma rara, daquelas que não se encontra fácil por aí. E no teu riso tinha um convite aberto pra viver sem medo do que ainda está por vir. E se o mundo insistir em nos testar, que seja só pra gente provar que o que nasce leve e verdadeiro não precisa de esforço pra se sustentar. A gente não precisa correr contra o tempo, nem disputar espaço com ninguém. O que é nosso encontra caminho, mesmo quando parece que não vem. Talvez o segredo esteja nisso, em não tentar aprender o que quer ficar, em entender que o que é real sempre dá um jeito de se revelar. E eu não quero resposta imediata, nem promessa que o vento leva depois. Eu só quero seguir esse caminho que começou sem pedir, mas já é de nós dois. Se tudo isso for só o começo, então ainda temos muito pra viver. Porque o melhor de tudo que existe é justamente o que ainda vai acontecer. Eu tentei fingir que não era nada, mas teu jeito não deixava passar. Tinha alguma coisa diferente que eu não consegui ignorar. Não era só mais um encontro perdido, nem conversa jogada ao vento qualquer. Era como se o mundo diminuísse toda vez que eu chegava até você. E quanto mais eu tentava entender, mais eu me perdia sem perceber. Porque tem coisa que não se explica, só acontece quando tem que acontecer. Você vinha com esse sorriso tranquilo, como quem sabe exatamente o que faz. E eu tentando manter o controle, mas já não mandava em mim faz tempo demais. Teu olhar não pedia permissão, entrava direto sem avisar. E
E quando eu vi já tava envolvido, sem nem saber como evitar. Mas no fundo eu nem queria fugir, porque o risco também tem valor. E às vezes se perder no caminho é o jeito mais certo de encontrar amor. E se for pra errar, que seja sentindo. Se for pra cair, que seja por nós. Porque viver pela metade não serve quando o coração pede mais que a voz. Então deixa acontecer sem medo, sem tentar prever o final. Se o momento pede verdade, não faz sentido ser racional. Vem sem pressa, mas vem inteiro, sem metade, sem se esconder. Porque o que marca de verdade é aquilo que a gente não tenta conter. A gente não precisa de roteiro, nem de promessa pra continuar. O que é forte encontra espaço, mesmo quando insiste em duvidar. E se o tempo quiser testar, que venha sem economizar. Porque o que é real não se abala, só aprende mais a se firmar. Te ter por perto muda tudo, mas não tira quem eu sempre fui. Só soma, só cresce, só vira caminho que antes sozinho não flui. Talvez o segredo seja esse, parar de tentar controlar. Porque o que é pra ser vivido sempre dá um jeito de encontrar. Eu não quero respostas prontas, nem certezas que vão se quebrar. Eu só quero esse agora intenso, que a gente não tenta travar. Se amanhã for diferente, tudo bem, a gente vive o que tiver que viver. Mas hoje eu sei exatamente que vale a pena não se conter. Te encontrei no meio de um fim de tarde, quando o céu ainda prendia a escurecer. Tinha um brilho diferente no teu jeito, que fazia tudo ao redor desaparecer. Não foi só o olhar que me prendeu, foi a calma que vinha junto com você. Como quem conhece o próprio tempo e não tem pressa pra acontecer. Teu sorriso tinha algo escondido, que não se mostrava pra qualquer um. E eu fiquei ali tentando decifrar, sem perceber que já não era mais comum. O ar mudou quando você chegou perto, como se o mundo respirasse mais devagar. E cada gesto teu tão simples começava a me desorganizar. Não era impulso nem ilusão, era a presença difícil de evitar, daquelas que não fazem barulho, mas não deixam espaço pra ignorar. E quando nossas mãos se encontraram, não foi acaso nem distração, foi como se já soubessem o caminho antes mesmo de qualquer intenção. E naquele instante tudo ficou claro, sem precisar dizer em voz alta, que o que tava começando ali não era coisa que o tempo descarta. Teu calor ficou em mim, mesmo quando você não tá, como marca que não se apaga, nem quando o dia mudar. Eu não tento entender, nem quero me afastar. Tem coisa que nasce assim, só pra gente não evitar. A noite caiu sem pedir licença, mas a gente nem percebeu, porque o que acontecia ali já tinha apagado o resto que não era eu e você. E cada silêncio entre nós dizia mais do que qualquer frase comum. Era a conexão que não se ensaia, nem se repete com mais ninguém no mundo. Te ter perto não pesa, não prende,
só faz tudo ganhar direção. Como se cada passo incerto encontrasse sentido na tua mão. Se isso for só um instante, então que seja inteiro assim, sem medida, sem intervalo, sem medo do que vem depois do fim. Porque o que fica de verdade não depende de duração, depende da intensidade que atravessa o coração. E se amanhã a gente se perder, ainda vai existir esse lugar onde teu calor ficou guardado, sem nunca deixar de me encontrar. Eu não percebi quando começou a mudar, só senti você ficando distante aos poucos. O que antes era fácil de acontecer virou silêncio cheio de desencontros. Teu olhar já não demorava no meu, como se evitasse entregar. E o que a gente nem precisava dizer começou a faltar sem avisar. Não teve briga, nem despedida, só um espaço que cresceu devagar. E quando eu vi já tava sozinho, mesmo com você no mesmo lugar. A gente tinha tudo nas mãos, mas deixou escapar sem perceber. Como quem acha que é pra sempre, esquece de fazer acontecer. Teu toque já não tinha a mesma calma, parecia querer se apressar. E o que era abrigo virou passagem, sem motivo claro pra mudar. Eu tentei segurar o que ainda existia, mas não dá pra sustentar só por um. Porque sentimento, quando é de verdade, precisa existir nos dois em comum. E foi ali que eu entendi que nem tudo que é forte resiste. Quando um dos lados se perde e o outro insiste. A gente quase foi pra sempre, mas parou no meio do caminho. Quase virou história inteira, mas se perdeu no desvio sozinho. E o que ainda fica em mim não é fácil de apagar, porque o que quase acontece é o que mais demora pra passar. Hoje eu sigo com outros passos, mas ainda carrego o que ficou. Não como peso, nem como falta, mas como algo que me transformou. Tem lembrança que vem sem aviso e muda tudo por um instante, mas já não dói como antes, só mostra o quanto foi importante. E se um dia a gente se encontrar, não vai ter cobrança nem razão, só o reconhecimento silencioso de que existiu de verdade entre nós. Então, talvez não era pra durar, talvez era só pra ensinar que sentir de forma intensa também é um jeito de se encontrar. E mesmo sem final perfeito, ainda teve valor, porque o que foi sincero nunca deixa de ser amor. A gente quase foi pra sempre, mas talvez isso já foi o bastante. Porque tem história que não continua, mas também nunca mais volta a ser distante. Demorei pra entender o que ficou,
depois que tudo perdeu direção. Mas foi no meio do que parecia fim que eu me encontrei na contramão. Eu tentei me encaixar no que não é, insisti onde já não tinha lugar. E só quando parei de forçar foi que eu comecei a me escutar. Não foi fácil reorganizar o que dentro de mim se perdeu, mas cada passo que dei sozinho me trouxe de volta pra quem sou eu. Hoje eu não corro mais atrás do vazio, nem aceito metade pra preencher. Aprende que minha paz vale mais do que qualquer vontade de manter. Se for pra somar, que venha leve, sem peso, sem precisar provar. Porque o que é real não exige esforço, só encontra um jeito de ficar. Eu mudei sem perder minha essência, só deixei de insistir no que não flui. E o que antes parecia ausência, hoje já não me destrói, só diminui. E se alguém quiser chegar agora, vai ter que entender como eu sou, sem promessa vazia ou pressa, só verdade no que ficou. Agora é do meu jeito, sem voltar atrás, sem medo do que muda, nem saudade do que não faz mais. Eu sigo inteiro, sem me dividir, porque aprendi na dor o valor de existir por mim. Não é frieza, é clareza de quem cansou de se perder. Hoje eu escolho o que me fortalece e deixo ir o que tenta aprender. Se for pra ficar, que seja por vontade, não por medo de se afastar. Porque presença de verdade não precisa se esforçar pra estar. E o que vier agora encontra espaço, mas não ocupa qualquer lugar. Porque o que eu reconstruí sozinho, aprendi a valorizar. Talvez eu tenha que perder tudo aquilo pra finalmente me reconhecer. Porque tem versão da gente que só nasce depois de se desfazer. E hoje eu não peço mais certezas, nem tento o futuro prever. Eu só sigo firme no presente, sabendo exatamente quem eu quero ser. Se alguém cruzar meu caminho agora, vai me encontrar diferente do que fui. Não mais alguém que se adapta por medo, mas alguém que escolhe o que constrói, o que destrói. Tem algo no jeito que você se aproxima, que muda o ritmo sem precisar falar. Não é pressa nem tentativa, é só presença que sabe chegar. Você não invade, não força caminho, mas também não passa sem deixar sinal. E quando decide ficar por perto, nada mais parece tão igual. Teu olhar carrega intenções calmas, mais difíceis de ignorar, como quem já sabe o efeito que causa sem precisar demonstrar. E eu tento manter a distância certa, mas você sempre encontra um jeito de encurtar. Não com palavras ou movimento, mas com esse jeito de me observar. Tem sintonia nos nossos espaços, mesmo quando a gente não quer admitir. Porque o que nasce de forma silenciosa não pede licença pra existir. E quando você chega mais perto, o resto começa a se dissolver, como se tudo perdesse força pra dar espaço só pra você. E não tem como fingir que não sente quando o momento insiste em ficar. Tem coisa que não pede permissão, só encontra o jeito de se instalar. Quando você chega perto,
tudo começa a mudar. O que era linha reta já não sabe mais voltar. Eu não tento evitar, nem procuro fugir, porque tem coisa que chama a gente mesmo sem pedir. A noite parece entender o que a gente não quer dizer, e cria o cenário perfeito pra deixar acontecer. Não tem exagero nem promessa, só uma conexão difícil de conter, que cresce sem precisar de esforço e se sustenta só por ser. Teu silêncio conversa comigo de um jeito que não dá pra explicar, e quanto mais eu tento manter controle, mais fácil é me deixar levar. Talvez o segredo esteja nisso e não tentar interromper, porque o que é intenso de verdade sempre encontra um jeito de crescer. E eu não quero antecipar nada, nem transformar isso em definição. Eu só quero esse instante inteiro, sem dividir com preocupação. E se tudo acabar depois, ainda vai ter o que ficou, porque quando você chega perto, nada volta a ser como começou. Eu achei que o tempo ia apagar tudo aquilo que ficou sem terminar, mas tem coisa que não vai embora, só aprende um jeito novo de ficar. Teu nome já não vem como antes, mas ainda encontra a direção nos detalhes mais inesperados que atravessam a distração. E eu que achei que tava resolvido, percebo que só mudei de lugar, porque o que a gente vive de verdade não se desfaz, só aprende a se transformar. Não existe mais aquele caminho que a gente pensou em seguir, mas existe o que foi construído, mesmo depois de deixar de existir. A gente não virou passado simples, nem história fácil de contar. Ficou algo entre o que foi vivido e o que ainda insiste em lembrar. E não é dor que me acompanha, é só memória que sabe voltar, sem pesar, sem pedir resposta, só pra mostrar que soube marcar. E quando eu paro pra entender, já não faz sentido negar. Tem sentimento que não precisa continuar, pra nunca deixar de estar. O que ficou de nós não se perdeu no tempo, só mudou de forma, mas ainda vive aqui dentro. E eu não tento apagar, nem volto pra reviver. Eu só aceito que algumas histórias não deixam a gente esquecer. Hoje eu sigo com outros caminhos, outros planos pra construir, mas levo comigo o que foi sincero, sem deixar isso me impedir, porque aprender também é parte de tudo aquilo que a gente sentiu, e até o que não teve futuro de algum jeito contribuiu. E se um dia nossos passos se cruzarem sem querer, vai ser só reconhecimento do que já existiu entre eu e você. Talvez nem era pra durar, talvez era só pra ensinar que sentir de forma verdadeira já é motivo pra valorizar. E mesmo sem continuação, ainda teve razão de ser, porque tem história
Eu nem percebi quando começou, só vi que já não dava mais pra evitar. Teu jeito simples foi chegando perto e fez meu mundo desacelerar. Não teve esforço nem tentativa, foi tudo leve, sem precisar forçar. E quando eu vi, já tava envolvido, sem nem pensar em me afastar. Você trouxe um tipo de calma que eu não sabia que existia em mim. E sem mudar quem eu era antes, fez tudo parecer melhor assim. A gente não marcou nenhum começo, mas tudo começou sem avisar. E cada encontro virava motivo pra querer mais um pouco ficar. Tem sintonia no que a gente vive, que não precisa se explicar. Porque o que encaixa de verdade nem perde tempo em duvidar. E quando você olha daquele jeito, parece que já sabe onde vai dar. Mas mesmo assim deixa acontecer sem tentar antecipar. E eu que sempre quis controle, agora deixo tudo fluir. Porque tem coisa que só cresce quando a gente para de resistir. Do jeito que aconteceu, eu não mudaria nada, porque o que veio sem aviso foi o que mais fez falta. E se for pra continuar, que seja assim também, sem pressa, sem medida, só sendo o que faz bem. Tem dias que parecem mais leves, só por saber que você tá por perto. E o que antes era dúvida, hoje já nem faz mais sentido incerto. A gente não precisa prometer, nem definir o que vai ser, porque o que é verdadeiro encontra um jeito simples de permanecer. E se um dia isso crescer mais, vai ser sem precisar correr, porque o que começa leve tem mais chance de não se perder. Talvez o segredo seja esse, deixar o tempo mostrar que o que vale de verdade não precisa se apressar. E eu não quero prever nada, nem transformar em condição. Eu só quero continuar sentindo sem limitar o que vem do coração. E se tudo seguir assim, já é mais do que eu planejei. Porque o melhor das coisas certas foi nunca ter sido o que eu esperei. Eu percorri caminhos sem direção, tentando entender o que ficou pra trás. Juntei pedaços do que fui um dia, pra descobrir quem eu sou agora. Afinal, não foi só sobre o que eu perdi, foi sobre o que aprendi a enxergar. Porque tem coisa que só faz sentido depois que deixa de tentar voltar. E cada fase que parecia fim só me levava um pouco mais além, como se tudo tivesse um motivo, mesmo quando não parecia ter. Eu já quis respostas imediatas, já tentei prever o que viria depois. Mas hoje eu entendo o valor do instante que constrói tudo entre nós. O que passou não se apaga, só encontra outro lugar. E o que ainda vem pela frente não precisa se antecipar. Porque viver não é sobre controle, é sobre saber se permitir e aceitar que o melhor da história sempre encontra um jeito de surgir. E se tudo me trouxe até aqui, então nada foi em vão. Até os erros desenharam o caminho da evolução. É aqui que tudo se encontra, o que eu fui, o que eu sou. Cada passo, cada escolha, tudo que me transformou. E eu sigo sem medo
mais alguém que se perde tentando, mais alguém que sabe de si. E o que for pra somar, soma. O que não for, deixa ir, porque eu não preciso de tudo, só do que faz sentido existir. A vida já me mostrou demais pra eu voltar a duvidar que o que é verdadeiro permanece, mesmo quando insiste em mudar. Talvez o final não seja fim, talvez seja só continuação de tudo que a gente aprende quando escuta o próprio coração. E eu não quero encerrar a história, eu quero continuar vivendo, porque o que é real de verdade nunca termina, só vai crescendo. E se alguém perguntar quem eu sou, eu não vou tentar explicar. Eu sou tudo que eu vivi e tudo que ainda vou me tornar. A lua se escondeu atrás da torre da matriz, deixando a noite órfã de um tempo que eu fui feliz. O seresteiro passa arrastando o seu violão, e o som das cordas dói no fundo do meu coração. Abra a janela, ouça o que o meu peito tem a dizer. Não deixa a solidão ditar o rumo do meu viver. O orvalho já começa a prantear no meu chapéu, enquanto busco o brilho do seu olhar no azul do céu. E cada nota que eu canto é pra te chamar, mesmo que o vento leve sem te alcançar. Madrugada de seresta e de paixão, onde a rima é o remédio pra curar a desilusão. Cantei pra você ouvir, cantei pra você notar que a minha vida para quando o seu samba para. Vem, nem que seja em pensamento, que eu te guardo em cada verso, em cada lamento. O galo já cantou, anunciando a luz do dia, mas no meu peito ainda mora sua revelia. Sou o último boêmio que se perde na calçada, buscando seu perfume no final dessa jornada. As luzes vão se apagando pela rua vazia, e o silêncio conversa com a minha agonia. Se o amor foi embora sem se despedir, porque deixou saudade pra me perseguir. E eu canto mais alto pra ver se você vem, mas a madrugada responde ninguém, ninguém. É uma madrugada de seresta e de paixão, onde a rima é o remédio pra curar a desilusão. Cantei pra você ouvir, cantei pra você notar que a minha vida para quando o seu samba parar. Não apague a luz agora, deixe a música entrar. O amor é uma canção que a gente nunca para de cantar. Se ainda existe um resto de nós dois em algum lugar, deixa essa serenata te encontrar.
paz.